Olha que tristeza. Vê se isso não é triste. É triste. Esse momento é terrível para a gente que gosta de plantar, né? Eu desbastei as minhas couves. Essas couves estão com 7 dias de germinada, gente. Eu desbastei. Olha, para você que também nunca plantou couve, está pensando em plantar, uma dica. Eu plantei por semente. Eu comprei 2 pacotinhos, mas vem bastante semente. Não é igual do quiabo. A sementinha do quiabo eu fiquei até assim, ué, cadê a semente? Porque vem nada de semente dentro. Umas 10 sementinhas, pelo menos, no saquinho que eu comprei. Essa aqui vem muita e germina muita. Se você conseguir colocar em cada sua sementeirinha duas, três, ai, se você conseguir colocar duas, perfeito, porque germinaram todas. Só que eu não consegui colocar, eu coloquei 5 numa sementeira, porque as sementes são muito pequenas. Então acabavam caindo da minha mão e germinaram todas. E hoje eu tive que, ó, deu um trabalhinho, arranquei tudo. Agora eu vou molhar bem molhadinha e eu espero que elas não morram, espero que elas sobrevivam, tá bem? Então uma dica para vocês colocarem minas sementinhas aí no potinho, tá? Beijo para vocês, boa tarde, fiquem na paz de Deus.